Deve entrar, deve ser ali. Não está com a gente toda ali, vai ser ali para fora. Que tal o barco da Nossa Senhora? E o que vai ali à frente? Mais pequenininho. O que vai mais à frente? São os pequeninos. Os maiores. O que vai à frente? Estás a ver? O branco. Branco. Um tem três azuis. Tem três azuis e o branco da frente. Não está aquele branquinho? Está cheio de gente. Ah, então já não posso ir. A Nossa Senhora está aqui na capela. A Nossa Senhora ainda não está. Quer dizer, ver a Nossa Senhora está ali na capela. Não, é que é para ir para lá. Ah, para ir para lá. Vai junto com a Nossa Senhora quando a Nossa Senhora descer. Vai ser isso mesmo que eu vou fazer. Vai tirar na posição mais a Nossa Senhora e já entras. Thank you.
Thank you.
A gente vem para cá. Não, mas já onde é que se passa? Será que passa aqui deixa? Depois que eu já me vi de carro, tanto de louco, está ali, este ali é que vem a pé. Não sei. Mas o Borges já sei. Não, ele afasta-se. Quando ele vai chegar, então ele vem para aqui outra vez. Não pode também ter mais alto no Borges. Não pode ter mais alto no Borges.
É aquilo que vem descarregar alguns também. Podia estar dando a volta. Olha para cima. Vem para baixo. Mas aqui as pessoas estão ali no muro. A maior parte das pessoas que vinham foi a casa da flor. Thank you.